tudo quanto hoje fizer, vai participar não do cansaço do sono que não tive, mas da insônia que tive. Sei que vou viver um sonambulismo mais acentuado, mais epidêmico, não só porque não dormi, mas porque não pude dormir. Bom isso, né? It's incredible. I can't believe it has happened to me. It's really. I have no words for that. No sé cómo decirlo con palabras. Ya no tengo la misma ternura. A sua voz é diferente de me torturar. Comigo. O que você está fazendo? Gravada das coisas, eu esqueço. Isso aqui que tá acontecendo,
Já esqueci. Estrela imensa, tá aparecendo um sol. Você não viu, não? No pôr do sol, que São Paulo tá vendo. Mas você não tem nada de... assim, fantástico. I don't even know how to explain the feeling. Like, I took pictures, but I don't think anyone can even get that feeling from the pictures. I'll show you the pictures, but you just can't understand. Peso na alma. É um peso na minha alma. Eu não sei como dizerlo com palavras. Você quer comigo? Pode imaginar o que eu tô sentindo?
abismo, abismar-se, estar diante de tal beleza que te atrai, mas que você não... A sensação do abismar-se é melhor que de encontrar ela, né? Isso, né? Não, não acho. Não acho isso. Totalmente dar volta e entrar em possessão. Você tem ideia do que é isso? Disso não. Acho que não, né? Acho que você nunca sentiu isso. Faço isso. Então eu vou te contar uma história que aconteceu comigo. Eu... Não, inexplicável, cara. Situação ali que a gente... Eu me vi numa situação ali ridícula, né? Porque três marmanjão chorando e eu sem ter visto, né? Sem... Tava meio incrédulo, mas... A partir do momento que o vídeo estourou, cara, mudou completamente a história. Comecei a ficar com medo, eu suava, suava frio. Meu olho lacrimejava, uma coisa que nunca me aconteceu mesmo. Não me puedo imaginar isso. A sensação que eu senti, calafrio, sabe? Uma coisa estranha mesmo. Eu acho que a situação que a gente não consegue explicar é a de ficar em silêncio. Silêncio é inexplicável, né? Puxa! Eu tava numa fase difícil e fui procurar um amigo. Mas... Não sei por que eu tô te contando isso. Estranho, é uma coisa íntima. Eu tenho essa mania, a péssima mania de contar coisas íntimas. Ai, vou embora. Desculpa, foi um equívoco.
Non, ça, isso não existe, ça n'existe pas, ce n'est pas vrai. C'est tout faux. I can't imagine that. Sure. Fine. Impressionante que não dá pra falar, entendeu? Porque parece bobagem, parece viagem, não é nada disso. Verdade, no outro é mentira. E então é mentira. Ou então é verdade. Je peux pas l'imaginer. Pourquoi? Pourquoi? Parce que ça n'existe pas. Olha para os meus olhos para você ver o que eu estou sentindo. Verdade ou mentira? Thank you.
essa informação não se passa assim de uma maneira clara, perfeita, porque não existe, não cabe na clareza, assim, é metafórico mesmo. Sabe Jesus contando as histórias, assim, de parábolas sobre a semente? E é maravilhoso. Quer dizer, não tem nada a ver com Jesus, na verdade. É só a ideia de como contar uma coisa que é tão simbólica, entendeu? Que é tão difícil de entender, ao mesmo tempo tão simples, assim.